Nós queremos um Estado a puxar no combate contra as desigualdades. Nós queremos um Estado a garantir igualdade de oportunidades. Eu quero dizer-vos uma coisa, todos os que aqui estamos, somos da esquerda democrática. O que está em causa é justamente isto. Ou nós queremos preservar o modelo social em que vivemos, as funções do Estado para promover a igualdade de oportunidades e para combater as desigualdades, ou nós queremos entregar tudo isto à visão mais radical, mais insensata de um liberalismo em que será cada um por si.